A experiência dos três partidos no governo que se inicia entre 2003 a 2016 trouxe um conjunto de resultados muito positivos para a população e foi uma experiência de governo, obviamente com contradições, com problemas, e que passaram a ser mais significativos para o Brasil desde o golpe de 2016. E ao mesmo tempo nós temos uma conjuntura, uma perspectiva de futuro que pode ser muito alvissareira para esses mesmos partidos. Portanto, essa discussão interna, esse debate fraterno, visa justamente reafirmar posições, avaliar o passado e, sobretudo, ter uma visão de conjunto sobre o futuro. Então, desfaz diariamente a justificativa de que o impeachment, que o golpe teria sido para combater a corrupção, né? Os arquitetos do golpe, eles buscam mudar a rota do Brasil e impor um projeto privatizante, conservador, excludente e sem o crivo das urnas. Nesse momento em que o país vive uma das etapas mais difíceis, com todas as denúncias de corrupção contra um presidente da República, que deixou o país perplexo. Então é fundamental que os partidos que têm responsabilidade, compromisso e têm parceria com o setor popular discutam, façam debate das causas que têm levado o Brasil a sofrer periodicamente golpes de Estado. E vamos com essa reunião. Os três partidos, PDT, PCdoB e PT, buscar travar com a população um debate no sentido de incluí-la, de programar e projetar uma resistência no sentido de garantir a continuidade do regime democrático. A partir da união dos diferentes setores, já cônscios dessa aliança popular e progressista, nessa concepção desse novo país que nós queremos, um país que traga justiça social, pleno emprego, o respeito à legislação trabalhista. Porque foi um início de debate que eu dou muito atenção à questão desse conhecimento mútuo entre as três fundações. E conhecimento mútuo no terreno das ideias. Ou seja, é preciso a gente conhecer de perto o que é que cada fundação dos partidos de esquerda, PT, PCdoB, PDT, pensam. É preciso que a gente tenha uma base de ideias, esse é um ponto inicial. E é isso que nós estamos exatamente começando a fazer aqui. Foi um exercício, digamos assim, do pensamento crítico, e tudo isso vai culminar num seminário. Eu acredito que esse seminário, então, ao ser realizado, ele vai exatamente trazer uma semente maior da discussão, do debate e até mesmo uma convergência maior em termos de algumas ideias e posições importantes, até mesmo na alternativa a apresentar. E isso tem um valor muito importante, é muito significativo, portanto. Todo interesse é uma coisa confusa, gelatinosa. Mas vamos olhar qual foi a atitude deles depois de 2013 e qual foi a nossa atitude. Sabe o que eles fizeram? Foram para cima, estudaram aquilo ali, criaram uma série de entidades que não existiam ali. Pega esse negócio aí, vamos vir para a rua, o principal aí, o MBL e tal. Nenhum desses movimentos existia em 2013. Esses movimentos foram criados a partir da observação atenta e estudiosa das novas formas que surgiram em 2013 e das novas tendências que estavam ali brotando e que eles souberam se apropriar daquilo ali. As convergências existem no sentido de buscar uma saída, de ter uma alternativa para que a gente busque um outro caminho para o nosso país. Que a gente enfrente essa realidade, sobretudo gerada pelo golpe, que está destruindo a nação, destruindo o país. Então, nisso aí, uma grande unidade, há um grande entusiasmo, um grande elan no sentido dessa busca de saída. E dentro desse caminho alternativo, eu acredito que tem pontos que a gente possa se unificar já mesmo nessa fase inicial. Outros ficam. Alguns problemas estruturais, que as compreensões são diversificadas. Isso leva exatamente a que a gente se reúna, busca convergência, porque todo mundo compreende hoje que buscando uma unidade maior em torno das ideias, das posições e das saídas é um grande passo que a esquerda dá. Eu acho que o que nós estamos assistindo é isso. Quer dizer, aquilo que foi esboçado de forma muito canhestra, torpe, no documento Ponte para o Futuro, em realidade é uma espécie de um cartão de visita de um programa de contra-reforma profunda
da economia, da sociedade e, por consequência, do sistema político brasileiro, para que o Brasil se veja livre das tentações autonomistas, independentistas, progressistas que frequentaram pelo menos grande parte do século XX e do século XXI e que nos permitiram avançar em muitos momentos da nossa história. Trata-se efetivamente de um processo regressivo de grande intensidade, de grandes proporções.